Pastor José Luiz hoje não pôde vir por um bom motivo. O neto dele nasceu, filho da Lídia, da missionária Lídia, graças a Deus, com saúde. Então esse é o motivo que ele não esteve, tá? Mas domingo, normal, quinta-feira, também estará aqui. Vamos orar? Senhor Deus, obrigado por esta quinta-feira aqui na casa do Senhor. Deus, é um privilégio para nós estarmos aqui e poder adorar o Senhor. Nós temos que agradecer ao Senhor todos os dias da nossa vida por tudo que o Senhor tem feito. Nós temos visto muitas coisas acontecendo ao mesmo tempo neste mundo, neste país, mas o Senhor tem nos livrado de todo mal, de toda praga, de toda necessidade, porque o Senhor é o nosso sustento. Nós te damos graça pela saúde, pela igreja, pela liderança que o Senhor colocou, pelos nossos profetas, que têm dirigido-nos a Ti, Senhor, têm nos ensinado o caminho da adoração, do louvor, têm nos abastecido com uma palavra que vem direto do Teu trono. Obrigado, Senhor, por todos os pastores, nossos líderes, por esta casa, por esta igreja, o templo do Senhor. Nós sabemos que aqui é um lugar onde nós temos liberdade da adoração. Podemos falar em línguas, adorar, se ajoelhar, se derramar na Tua presença. E eu também sei, porque está escrito na Tua palavra, que o Senhor atende aos humildes. Que o Senhor nos ensine a ter esse sentimento de humildade, porque nós não somos merecedores. É tudo pelo Teu amor e pela Tua misericórdia. Que o Senhor desça sobre esta igreja, nos encha com Teu Espírito Santo, que saiamos aqui, Senhor Deus, renovados, esvazia-nos, ó Deus, de nós mesmos, e enche-nos e batiza-nos com Teu Espírito Santo. Aleluia! Possamos ter experiências, Deus, sobrenaturais, porque o Senhor é o Deus do sobrenatural. Não podemos esperar coisas normais aos nossos olhos, mas sim extraordinárias, porque vem de Ti. O Senhor é extraordinário, maravilhoso, poderoso, santo, justo, fiel, verdadeiro, bondoso, poderoso, misericordioso, o grande eu sou, o Todo-Poderoso. Te damos graças, Senhor Deus, e peço que o Senhor nos encha com Teu Espírito Santo. Amém. Igreja, abra a palavra do Senhor no Salmo 138. Antes de eu quero compartilhar uma conversa que eu tive com o Senhor essa semana, um pastor, quase 80 anos, um amigo meu. Nós servimos ao Senhor muitos anos juntos. E ele, provavelmente mais de 50 anos de ministério também. E ele me visitou lá na empresa e 5 minutos ele já tinha abençoado a minha vida. Então você imagina o Senhor, tanto tempo de ministério, cheio de sabedoria, poucas palavras, ele já sai ali abençoado. Mas se não bastasse, ele ainda completou. No final da conversa, ele disse assim para mim: Lucas, são muitos anos de ministério e em todos esses anos eu fui muito rejeitado, sofri muita rejeição. Tive esse sentimento de sentir a rejeição. E um dia eu estava muito triste, fui orar ao Senhor e clamei ao Senhor: por que essa rejeição, um sentimento tão dolorido? E aí ele disse assim: sabe que Jesus me respondeu? Agora você sente o que eu senti. E isso marcou muito a minha semana, me levou a muitas reflexões, porque rejeitar o Senhor não é apenas não aceitá-lo como Senhor Salvador. Há como rejeitá-lo mesmo aceitando. As situações na vida e circunstâncias que, se nós refletirmos, nós conseguimos pensar no que é possível e que é possível rejeitar. E isso me trouxe um amadurecimento na
essa semana aí umas experiências com Deus muito boas. Eu quero deixar isso para a igreja, porque veio de um homem de muita sabedoria, servo de Deus. Que o Senhor abençoe vocês e vocês reflitam nesses pensamentos. E eu quero agradecer ao Senhor com o Salmo 138, porque Ele é misericordioso. Mesmo com as nossas falhas, Ele ainda nos ouve. E esse salmo é uma ação de graça ao Senhor. Versículo 1 até o versículo 6. Eu te louvarei de todo o meu coração. Na presença do Deus, dos deuses, a ti cantarei louvores. Inclinar-me-ei para o teu santo templo. E louvarei o teu nome pela tua benignidade e pela tua verdade. Pois engrandeceste a tua palavra acima de todo o nome. No dia em que eu clamei, me escutaste e alentaste com força a minha alma. Alentaste, igreja, significa confortaste, consolaste. Vou repetir o versículo. No dia em que eu clamei, me escutaste e me alentaste com força a minha alma. Todos os reis da terra te louvarão, ó Senhor, por ouvirem as palavras da tua boca. E cantarão os caminhos do Senhor, pois grande é a glória do Senhor, ainda que o Senhor é excelso. Olha isso que tremendo. Ainda que o Senhor é excelso, atenta todavia para o humilde, mas ao soberbo conhece-o de longe. Deus abençoe a todos. Aleluia. Amém. Senhor, irmãos, a palavra de Deus diz que se guardarmos a sua palavra em nosso coração e meditarmos nela, as portas do céu se abrirão e ricas bênçãos virão sobre nossas vidas. Então convido a todos vocês, saímos de nossas casas, viemos à casa do Senhor para louvá-lo, que neste momento foque seu pensamento, seu louvor, a sua gratidão somente em Deus. Deixe lá para fora o que ficou para trás. Deixe para amanhã o que vai vir ainda, crendo que o Senhor já tem a sua resposta, o Senhor já tem a sua cura, e que o dia de amanhã já vai determinando em nome de Jesus a sua resposta determinada, confiando com fé, que é uma das melhores, que é a melhor forma que a palavra de Deus diz que é agradar a Deus e tendo fé, acreditando que a nossa resposta já chegou. Amém?
Vou reparar.
Thank you.
acontecer amanhã, o que vai acontecer na minha vida, tanto faz. Sabe aquele sentimento? Muitas vezes esse sentimento perigoso entra na nossa vida. E eu vou falar para vocês, os quatro passos são vários os passos que podem levar a gente perto do nosso Senhor. Mas eu vou falar quatro passos. Primeiro passo é busque o discernimento. A palavra de Deus, no Evangelho de Mateus, fala do momento que Jesus ele decidiu.
de muita alegria a gente estar junto aqui. E antes de eu voltar ao Senhor Messias, eu quero que você fale assim para o seu irmão: para que eu vou temer? Pode falar para o seu irmão: o Senhor é meu escudo. Amém. Aleluia.
se embaralhar, preciso comprar uma Bíblia cabeça maior. O irmão que não traz o óculos para a igreja tem que comprar uma Bíblia cabeça maior. Aleluia! Mas é tanto carinho da palavra do Senhor que é difícil você descuidar dela. Porque você já sabe onde está o versículo do lado correto. Ela faz parte do seu dia a dia. Não é algo fácil. Não é algo que você possa trocar de uma hora para outra. Eu vou falar sobre dízimos e oferta. Agora é o momento. Mas eu estava ali um canto e Deus falando no meu coração. Ficou uma palavra gravada há muito tempo. Deus falou há muito tempo comigo atrás. E ela vem fazendo parte do meu dia a dia. Não o impeças. Não o impeças. E hoje de manhã surgiu um comentário no escritório sobre dízimo, oferta. E a pessoa falou, mas se a pessoa dizima, a pessoa oferta, nada vale se a vida dela não for aos pés do Senhor. Então, que você não impeça o agir de Deus sobre a sua vida, no seu dia a dia. Se você é um ofertante, se você é pactuante, se você é fiel a Deus naquilo que Ele tem entregue nas suas mãos. Como o pastor Zé Luiz fala, problemas teremos um monte, mas vai depender da maneira que você vai encarar o seu problema. Eu quero deixar uma passagem que está em Isaías, você não precisa abrir a sua Bíblia. Enquanto você vai preparar a sua oferta, Isaías 54 diz assim: amplia o lugar da tua tenda, e as cortinas das tuas habitações estendam. Não impeças, alonga as tuas portas, e firma bem as tuas estradas. Antes de eu completar, eu quero só ler novamente o versículo que a pastora Bruna acabou de dizer. Porque desde a antiguidade não se ouve, nem com ouvido se percebeu, nem com os olhos se viu um Deus além de ti, que trabalhe para aquele que nele espera. Aleluia. Seja fiel a Deus, não impeças. E eu continuo, Isaías 54:3 diz assim: porque transbordará a mão direita e a esquerda, e a tua possuirá as nações e fará que sejam habitadas as cidades assoladas. Aleluia. Seja fiel ao Senhor, seja fiel ao dízimo da oferta, seja fiel na sua vida, que serão habitadas as cidades assoladas, e todas as partes da sua vida prosperará em nome de Jesus. Você vale a oferta. Aleluia. Te louvamos por mais um dia e poder estar na tua casa e poder vir te louvar e te bendizer ao teu nome. Mas é um momento especial onde nós fazemos prova de ti, que a tua palavra diz: traga os dízimos e ofertas e faça prova de mim. Os teus servos estarão entregando os dízimos e ofertas. Eu abençoo a todos que estão fazendo esse pacto contigo, entregando o teu altar uma parte daquilo que o Senhor tem entregue nas mãos deles. Prospera os teus servos e todos aqueles que não puderem fazer esta noite, que possam fazer um pacto com o Senhor, que possam provar em ti as suas possibilidades, em nome de Jesus. E que nós possamos ouvir uma palavra. Thank you.
pastor pediu a música Coragem. Então eu quero todo mundo de pé, porque a gente vai com sangue nos olhos agora. O que foi que fez você perder a coragem de lutar? O que foi que fez você perder a coragem de viver? O que foi que fez você chorar quando era tempo de sorrir? O que foi que fez você perder quando era tempo de ganhar? Seus sonhos, frustrações, sonhos que morreram bem antes de nascer. Mesma rotina, noite e dia, mas a esperança da vida te dirige. Leva pra Jesus, esquece tudo.
Abre a tua Bíblia comigo no livro de Gênesis, capítulo 37. Gênesis 37. O presbítero Lucas já disse, o pastor José Luiz teve hoje o nascimento do neto, filho da missionária Lídia, também não pôde vir. Domingo ele estará aqui, se Deus quiser, e na próxima quinta também. Ele pediu para que eu trouxesse uma palavra hoje. E eu pedi para Deus me dar uma palavra hoje para entregar para vocês. Nós somos totalmente dependentes de Deus. Eu disse ontem, na hora que ele me ligou, dizendo que nasceria hoje o bebê. Eu disse para ele, para Deus, falei, Senhor, então me dá uma palavra de bênção para eu levar para o teu povo. E Deus me deu, eu tenho convicção absoluta disso que ele me deu. Eu posso dizer para vocês que quando Deus quer falar, ele começa desde o começo do mundo direcionando tudo. E hoje, novamente, ele tem feito isso. O presbítero Lucas falou aqui sobre rejeição. A pastora Bruna falou sobre esquecer o passado. E eu vou dar sequência nessa palavra. Veja o carinho de Deus e o cuidado de Deus. Já começou lá no começo do culto. E vem a pregação agora, só vai ser uma sequência. Só uma continuação que Deus já está falando desde o começo do culto. Glória a Deus. A palavra de Deus diz que a Bíblia, ela é sagrada e inspirada. Então ela é santa porque é inspirada por Deus e é sagrada por ser inspirada. E diz também que ela é viva e eficaz. Ela é viva, igreja, porque ela tem validade ainda hoje. A história que está aqui nela, as histórias que estão nela, valem para o dia de hoje. Por isso que ela é viva. E ela é eficaz porque ela continua produzindo efeitos. Eficácia é produzir efeitos, a aptidão de produzir efeitos. E a Bíblia continua produzindo efeitos. Então, nós cremos a palavra de Deus e eu vou ministrar para vocês aqui exatamente a palavra de Deus. Eu não vou dizer nada do que eu acho, do que eu penso. Eu não vou inventar uma história nova para tentar colorir a pregação. Sou totalmente dependente de Deus. Vou me atentar à palavra e que Deus fale com vocês através da palavra. Que eu seja aqui só um instrumento. Que Deus possa crescer e eu diminuir nesta noite. Eu vou ministrar para vocês a história de José. Talvez todos conheçam a história de José. Mas como a palavra é nova, então ela se renova. E eu quero que vocês entrem na história. José teve um sonho, igreja. Deus deu um sonho para ele. Um sonho da parte de Deus, não foi algo da cabeça dele. Ele teve dois sonhos. Mas no primeiro, ele viu, resumindo, os irmãos dele prostrados diante dele. Deus mostrou algo e a tradução do sonho é essa: que ele reinaria, que ele governaria e que os irmãos se prostrariam diante dele. Depois, passados alguns dias, Deus deu para ele um novo sonho. E mostrou que além dos irmãos, também os pais se prostrariam diante dele. Olha que coisa interessante. Deus mostrou algo para eles. E Deus mostrou isso para ele no sentido de que, olha, eu vou te exaltar e vou humilhar os teus irmãos. Ou eu vou fazer você muito grande e você vai humilhar os teus pais e não vai mais ser respeitados. Não foi esse o propósito de Deus. Deus apenas estava mostrando para ele que acontecesse o que acontecesse durante a vida dele, e esse sonho iria se cumprir. Que não era para ele paralisar porque algo aconteceu no meio do caminho. Olha que interessante, você vai ver, você conhece a história. José passou por muitas coisas na vida, mas Deus lá atrás mostrou para ele: ó, isso vai acontecer, você vai reinar, você vai ser grande, eu vou te abençoar e você vai ser um homem honrado. Eu tenho convicção para mim que Deus mostrou isso para ele justamente para fortalecê-lo. Porque muitas coisas acontecem na vida, nas vidas nossas. E nós não podemos nos esquecer do que Deus nos prometeu. Das bênçãos que Ele falou que faria, que Ele faria. Mas, André, Deus prometeu uma bênção e ainda não aconteceu. Então você está no meio do caminho. E eu vou mostrar para você que no meio do caminho para José, foi um meio difícil. Tudo aconteceu. A palavra de Deus, como sempre, se cumpriu. Mas tem uma história nesse meio. Teve muitas coisas aconteceram e coisas dificílimas. Então você entre na história e saiba que todas as promessas de Deus vão se cumprir na tua vida. Não tenha a menor dúvida. Aquilo que Deus já falou com você tempo atrás, ou que está falando hoje, vai se cumprir. Mas se ainda não se cumpriu, você está no meio da história. Você está vivendo a história. Deus já te deu a promessa para te mostrar onde ele ia te colocar, o que ele ia fazer. Mas, André, vou te mostrar se foi difícil para José. Vou te mostrar o quanto foi difícil.
para ele. E punha difícil de ir à igreja. Depois que ele teve os sonhos, ele acabou contando para os irmãos. E aquilo criou um ódio muito grande da família com ele. Os irmãos passaram a rejeitá-lo. Começaram a olhar diferente para ele e a maltratá-lo. E ali começou a ficar difícil. Porque o ambiente para ele já era pesado, o ambiente familiar. E certo dia, os irmãos estavam no campo. E o pai dele falou assim: ó, José, vai lá ver teus irmãos e me traga uma notícia, me diz como é que eles estão, o que é que está acontecendo lá com eles. E José foi até os irmãos no campo. E quando ele estava chegando no campo, os irmãos olharam e disseram: olha lá, lá vem o sonhador. Lá vem aquele homem que acredita na promessa que Deus fez para ele. Aquele lá, José, acha mesmo que vai acontecer o que ele está pensando que vai acontecer. E aí começaram a dizer: está chegando ele, sabe alguma coisa? Vamos matar. Ele não disse que vai reinar sobre nós. Ele não está achando que Deus vai abençoá-lo, que ele vai ser próspero. Glória a Deus, os irmãos disseram: então vamos matar e acabar com essa história, porque matando ele, já não há mais esperança dos sonhos dele se concretizar. Deixa eu te dizer, muitas vezes, não tenha a menor dúvida, Satanás quer te matar, quer impedir os seus sonhos, para que a bênção de Deus não se concretize na sua vida. E para isso, ele levanta pessoas. André, isso é um certo exagero. Não é. Em Efésios 6,12 diz que a nossa luta não é contra a carne e nem o sangue. Muito embora os demônios usem as pessoas para ministrar palavras erradas, para nos desencorajar, para nos desanimar, e aquilo para tirar nosso foco. Mas é o demônio usando aquela pessoa para te atrapalhar, para me atrapalhar. Então vem e diz: ó, você não vai conseguir não. Essa história de ser crente é besteira, isso não vai levar nada. Aquilo que o pastor falou lá no culto, ele fala para agradar. Essa história de que vai colher onde não plantou, besteira, é só para agradar. Sabe, igreja? O demônio é sujo e ele não tem dó, como diz o pastor, ele é psicopata. A maior vontade dele é te destruir, é me destruir. E como que ele vai fazer se ele não pode diretamente te atacar? Ele vai ministrar isso, a destruição, através de outras pessoas, usando outras pessoas para te desencorajar. Porque quem sabe é assim que você abandone tudo. Quem sabe é assim que você não sirva mais ao Senhor. Sabe, igreja? Temos que tomar muito cuidado com isso. Pastor Armando disse aqui, com os conselhos que recebemos. Jesus, não faz isso não, tenha compaixão do Senhor. Jesus olhou e disse: para trás de mim, Satanás. Eu vou até a morte de cruz para salvar a humanidade. Foi para isso que Jesus morreu, por mim e para você, para nos salvar. Vamos ler os versículos. Você está em Gênesis 37, né? O versículo 23 está escrito assim: e aconteceu que chegando José a seus irmãos, perdão, vamos a partir do versículo, versículo 18, e viram-no de longe, e antes que chegassem a eles, conspiraram contra ele para o matarem, o que eu disse para vocês. Versículo 23: e aconteceu que chegando José aos seus irmãos, tiraram de José a sua roupa, a túnica de várias cores que trazia, e tomaram e lançaram uma cova. Porém, a cova estava vazia, não havia água nela. O primeiro plano deles foi matar. Mas aí um dos irmãos falou: não, não vamos matar, não, vamos pôr na cova. A intenção desse irmão era boa, ele falou: melhor do que matar é pôr na cova. Então ele chegou, o plano era de morte, depois resolveram colocá-lo na cova. E aconteceu que, passado mais um pouquinho de tempo, resolveram vendê-lo. Porque Judá disse: melhor a gente não mate, porque vai cair contra nós o sangue. Então não vamos matá-lo, vamos vendê-lo. Assim nos livramos dele, ele vai para longe e acaba com essa historinha aí que vai ser abençoado. Sabe, igreja, eu quero tratar aqui de um sentimento muito grave, de um sentimento muito forte, que já foi falado no culto. O sentimento da rejeição. Quero que vocês pensem agora como é que José ficou nessa situação. José foi rejeitado pelos irmãos. José tinha plano de ser morto pelos irmãos e foi jogado numa cova. Depois da cova foi vendido. Imagine, será que não houve aquele sentimento de rejeição? Os irmãos o rejeitaram, a família dele rejeitando. E veja que o presbítero Lucas abriu o culto falando sobre rejeição. Eu tenho plena convicção que Deus quer tratar aqui hoje, nessa noite, também sobre a rejeição. Quer tirar de vocês esse sentimento de rejeição, esse sentimento que aprisiona a pessoa
e faz dela viver loucuras. Uma pessoa que vive a rejeição, ela vive se autoafirmando para tentar combater a rejeição. Ela acaba muitas vezes sendo grosseira com outras pessoas por consequência daquela rejeição. Então a mãe rejeitou no passado, o pai rejeitou, os irmãos rejeitaram, os amigos rejeitaram, ela fica uma pessoa difícil, uma pessoa dura e começa a reagir de forma grosseira com os demais. E esse é um sentimento muito perigoso, porque paralisa, como diz a pastora Bruna, paralisa a vida da pessoa. Ela vive no passado, ela fica pensando no que fizeram com ela. Ah, André, quando eu era novo, meu pai me rejeitou, meu pai se cansava dos meus irmãos, a minha esposa, meu marido me rejeitou, me abandonou, não me quer mais. Lá no meu emprego eu sou isolado. E a pessoa vive isso. Olha, igreja, isso é um sentimento diabólico. É diabólico porque faz com que a pessoa esqueça de Deus, esqueça do plano da salvação, ainda que indiretamente, porque para ela, tudo que Jesus fez por ela, acaba não tendo maior conotação do que aquele sentimento de rejeição. Então Jesus deixa o trono, deixa o céu, desce aqui, cria um corpo para ele, morre pela pessoa, morre por mim e por você, e a pessoa acorda de manhã, em vez de agradecer a Deus pela cruz, pela salvação, ela fica pensando no pai e na mãe que rejeitou. Sabe, eu imagino que seja um sentimento muito difícil, mas a noite vai acabar com isso. É noite de deixar o passado para trás. É noite de deixar a rejeição para trás e viver o melhor de Deus. Eu vou mostrar para vocês na Bíblia que José foi rejeitado, mas não viveu a rejeição. Isso não acabou com ele, não. Ele foi vendido como escravo, mas ele não paralisou a vida dele pensando: bom, agora acabou tudo. Agora que os meus irmãos não me aceitaram mais, chega. Talvez se ele tivesse feito isso, Deus levantaria outro no lugar dele. Porque José tinha um plano específico, Deus usou ele para algo específico. Mas José não teve esse sentimento. Eu vou mostrar para vocês na Bíblia que José chegou no Egito como escravo, como mercadoria, foi vendido, acabou chegando na casa de Potifar, e na casa de Potifar ele se destacou. A Bíblia diz que o Senhor era com ele, é verdade. A bênção de Deus está com ele como está com vocês. Mas eu tenho convicção que o comportamento de José não é o comportamento de uma pessoa rejeitada. Ele não agia com tristeza, não acordava de manhã pensando nos irmãos, sofrendo, ah, o que fizeram comigo? Por que não me trataram melhor? Por que a minha mãe não me tratou melhor? Eu queria tanto. Sabe, igreja? Eu estou batendo em cima disso porque o Espírito Santo está me direcionando. Não é por ser. Aleluia! Você tem mãe, você tem pai na pessoa de Jesus. Se teu pai ou mãe te rejeitou, esquece isso. Eu sei que é difícil, mas você tem pai. Você tem Jesus como teu pai. Até quando vai esse sentimento? Eu vou te dizer até quando vai, até hoje só. Porque vai acabar. Aleluia. José chegou na casa de Potifar. E a Bíblia diz que ele se destacou. Tudo que ele fazia bem. Ou seja, não fazia de mau grado, não. Acordava, trabalhava e se destacava. Sabe o que aconteceu? Ele, querendo viver a bênção, Deus abençoando, a Bíblia diz que ele se destacou e Potifar colocou ele como chefe da casa. Passou a governar a casa de Potifar. Potifar era um dos grandes do Egito. Era um dos valentes lá de Faraó. Ele passou a governar a casa de Potifar. Vendido, escravo, por 20 moedas, agora está governando a casa de Potifar. Com o plano de Deus revelado lá atrás. Só que acontece, igreja, o demônio sempre vai querer te atrapalhar. A intenção dele sempre vai ser te prejudicar e te fazer parar pelo caminho. Paralisar os teus sonhos, fazer você focar no passado. E aí aconteceu uma nova situação nesse meio do caminho. A mulher de Potifar começou a se engraçar para o lado de José. E chamou José para se deitar com ele. E ele disse: não, Potifar me colocou sobre todos na casa. Ele só não me permitiu a ti. Eu jamais faria isso contra Potifar e não pecaria contra o meu Deus também. Eu quero ler com vocês esse versículo, porque é muito interessante. Ele não diz assim: eu não vou só pecar contra Potifar. Ele diz: eu também não vou pecar contra o meu Deus. Deixa eu achar um versículo para você aqui. Aqui, ó. Versículo 7 de Gênesis 37. Não, Gênesis 39, versículo 7. 39, 7, está escrito assim: e aconteceu depois dessas coisas que a mulher de seu senhor pôs os seus olhos em José e disse: deita-te comigo. Porém, ele recusou e disse:
disse à mulher do seu senhor: esse o meu senhor Potifar não sabe nem do que há na casa, entregou tudo na minha mão, ninguém é maior nesta casa do que eu, ele só me vedou a ti, porquanto foi a mulher dele. Como, pois, faria eu tamanha maldade e pecaria contra Deus? Olha que interessante, igreja. Talvez ele pudesse dizer assim: não, eu não vou fazer só contra Potifar, porque Potifar me fez grande. Mas ele disse: como que eu faria isso contra Deus? Potifar sabia, José sabia que Deus era com ele, que Deus o abençoava. Então ele disse: eu estou prosperando aqui, eu estou no meio do caminho, Deus é comigo, eu não vou pecar contra Deus. Ainda que me pareça tentador me deitar com a mulher de Potifar, eu não vou me deitar com ela, não vou pecar. Sabe, igreja? No meio do caminho aparece para ti e para mim muitas situações tentadoras, muitas situações que aparentemente vão nos dar prazer. Mas olha, se pecarmos, estaremos pecando contra Deus. Não podemos fazer isso, porque isso estraga o meio do caminho. A Bíblia diz: eis que coloco diante de vós a bênção e a maldição. Escolhei, pois, a bênção, mas também há uma maldição. Deus é muito claro, ele diz: olha, se eu resolver abençoar e a pessoa pecar, eu tiro a bênção. Ah, então Deus não é justo? Não, ele é justo. Ele diz: ela está só colocando a bênção e a maldição, escolhe o que você quer. Sabe? Muitas vezes escolhemos o que plantamos. A Bíblia é muito clara. O que plantamos, colhemos. Plantou bênção, vai colher bênção. Andou pelo caminho de maldição, vai colher maldição. José disse: não vou pecar contra o meu Deus, não vou seguir caminho de maldição. Vê comigo agora no versículo. Glória a Deus. Glória a Deus. Versículo 11. Sucedeu num certo dia que ele veio à casa para fazer o seu serviço, e nenhum dos da casa estava ali. Ou seja, ele foi na casa de Potifar num outro dia já, e não tinha ninguém na casa. Pela sequência, versículo 12. E ela, a mulher de Potifar, pegou pela sua roupa, dizendo: deita-te comigo. E ele deixou a sua roupa na mão dela e fugiu e saiu para fora. Sabe, igreja, eu imagino que por muitas vezes ela foi até ele e disse: deita-te comigo. Muitas. Mas teve um dia especial. Um dia ele chegou na casa e não tinha ninguém para olhar, não tinha ninguém para ver o que ele ia fazer. O que ela fez? Foi para cima dele, deita-te comigo. E já pegou nas roupas dele. Sabe, igreja, essa é a hora que o crente se posiciona. É a hora que não tem ninguém vendo. Pior que não tinha ninguém na casa. Era talvez o melhor momento para ele pecar e ainda sair como santo da história. Não aos olhos de Deus, porque Deus vê tudo, mas aos olhos das pessoas. Sabe o que ele fez? Ela foi pegando as roupas dele, ele foi tirando a roupa e saiu correndo. Aí você quer tirar minha roupa? Então tira, só que eu vou correr sem roupa. E foi embora, porque o pecado leva a maldição. Mas a mulher, ela se sentiu rejeitada, e aí justamente, claro que José fez o certo. E ela começou a dizer o seguinte: olha, ele veio se deitar comigo e está aqui a roupa dele na minha mão. José queria me tomar a força. Olha o que acontece, Potifar coloca ele aqui na casa, coloca sobre todos, e esse homem vem até mim para se deitar comigo. Olha que absurdo, mentirosa, igreja, injustiça. José já tinha sido rejeitado pelos irmãos. Olha o que está acontecendo agora com ele no meio do caminho. Está sendo objeto de injustiça. Sabe o que Potifar fez? A Bíblia disse que doeu o coração de Potifar, mas ele não podia tomar outra atitude diante da situação. Mandou José preso. Veja, eu imagino que Potifar até não queria, talvez no futuro da história, mas para não ser envergonhado, falou: prende José, manda para o cárcere. Olha como foi duro o meio do caminho. Não é duro só para você. Ah, Deus prometeu, não aconteceu. Está no meio do caminho. Olha quanta coisa ele passou. Já não bastava a rejeição, agora a injustiça. E aí eu disse que ele foi para o cárcere e ficou no cárcere e ficou lá por muito tempo, injustiçado. E aconteceu, igreja, que depois disso, lindo demais, um copeiro e um padeiro do rei afrontaram o rei, o faraó. E agora não é mais Potifar, o rei pegou esse padeiro e esse copeiro e mandou para a prisão também. Falou: vai lá para a prisão. E esse padeiro e esse copeiro ficaram na mesma prisão que estava José. Só que José, na prisão, também não se acovardou, também não se sentiu mais injustiçado das coisas. Ele passou a trabalhar na prisão. E a Bíblia diz que ele foi posto sobre todos na prisão, que o carcereiro entregou para ele as chaves e ele passou a governar a prisão. Olha a postura de José. Eu vou
belo dia, os dois acordaram tristes. José, homem de Deus, chegou até eles e falou: escuta, o que está acontecendo com vocês? Qual é o problema? E aí eles disseram para José: sabe, José, nós tivemos um sonho, cada um teve um sonho. José disse: é de Deus a revelação dos sonhos. Me conta que eu vou revelar para vocês. Sabe, igreja, eu vejo nessa passagem muitas coisas, mas a primeira que eu quero compartilhar é: José não perdeu a graça da vida. Sabe, as pessoas que sofreram injustiças tendem a se sentir as mais coitadinhas e não querer ajudar ninguém. E assim também se sofre rejeição. Estava ali José no cárcere, se dispondo a ajudar outras pessoas. Veja que não havia a necessidade dele fazer isso. Ele não dependia do copeiro nem do padeiro. José estava abaixo apenas do chefe geral da cadeia, porque era ele que mandava em tudo. Mas ele chegou até os outros e disse: posso te ajudar? Vou te ajudar. Contaram os sonhos para ele. E José revelou os dois sonhos. Falou: ó, copeiro, como você vai acontecer isso e isso? Vou voltar daqui a 3 dias a trabalhar para o rei. Agora você, padeiro, você não. Você vai morrer. Você vai sair da prisão. E o rei vai te matar. Em 3 dias também. E aí aconteceu exatamente o que José falou. Em 3 dias, o copeiro foi para o palácio para trabalhar, para voltar a servir o rei, e o padeiro foi morto. Quando o copeiro estava saindo da prisão, José falou uma palavra para ele. Vamos ler comigo. Deixa eu achar o versículo aqui. Versículo 14 do capítulo 40. José dizendo para o copeiro: porém, lembra-te de mim quando te for bem, e rogo-te que uses de compaixão e que faças menção de mim a Faraó e faze-me sair dessa casa. Por que, igreja? Ele tinha revelado o sonho do copeiro. Aconteceu que isso cumpriu exatamente o que ele disse. Ele falou para o copeiro: ó, quando você chegar lá no Faraó, fala bem de mim, lembra-se de mim, porque eu te ajudei, Deus me abençoou, eu te ajudei aqui, e aconteceu, né? Então agora me ajuda também, faça bem para mim. Não é justo que eu esteja aqui. Olha o versículo seguinte, versículo 23. Versículo 23 diz assim: o copeiro mor, porém, não se lembrou de José, antes se esqueceu dele. Sabe, igreja, já não bastava a rejeição e a injustiça. Agora ele foi também desprezado pelo copeiro. Um homem que ele ajudou, ele disse: vai acontecer, aconteceu. Deus revelou, Deus usou José para isso. Ele só falou: só lembre de mim, só fale bem de mim para o rei. O que aconteceu? O copeiro foi para o palácio e esqueceu dele. Foi difícil ir no caminho, hein, igreja? Muito difícil. E aí o copeiro lá na vida boa, com o rei, servindo ao rei, comendo o melhor. Passaram-se 2 anos. José já estava preso há um bom tempo. E a Bíblia diz que passaram-se mais 2 anos para frente, e o rei Faraó teve um sonho. E quando o rei teve um sonho, aí o copeiro se lembrou dele. Porque Faraó disse: ó, tive um sonho assim, assim, vi 7 vacas gordas, 7 vacas magras, 7 espigas boas, 7 espigas ruins, e pediu para que alguém do rei revelasse o que era aquele sonho. E como ninguém conseguia revelar, passados 2 anos, o copeiro falou: ah, já sei, tem um homem lá na prisão que é capaz de revelar esse sonho. Ele é José, ele é hebreu, foi vendido como escravo, veio para cá, é do povo de Deus, e ele tem esse dom de revelação. Mas veja, 2 anos depois, ele não fez porque ele quis ajudar José. Ele fez porque surgiu uma nova situação, e aí precisava de José. Deus, eu imagino que nesse momento Deus interveio na situação e falou: ó, tem José lá na cadeia, lembra dele? Ele que te ajudou? Já faz 2 anos, você esqueceu, mas agora você está precisando. Então fala para o rei que tem um homem lá que revela os sonhos. Sabe, igreja, Deus cumpre exatamente o que ele promete. O meio do caminho é só o meio do caminho, e o meio não é fácil para ninguém, inclusive para mim. Aí o rei falou: bom, já que ninguém aqui do reino sabe revelar o meu sonho, então chama esse homem lá da cadeia. E chamaram José. José veio, arrumou a barba, ele disse que ele se barbeou, arrumou o cabelo, pôs uma roupa e se apresentou diante do rei. O rei contou para ele o sonho. José orou a Deus e José revelou para o rei o
um sonho que ele teve. E José disse: ó, você vai ter que constituir agora, rei, um homem sobre todo o governo. Porque terão 7 anos de fartura e 7 anos de falta. 7 anos de espigas boas e 7 anos de falta de comida aqui na terra. Vacas gordas e vacas magras. Então você, rei, constitua um homem sobre todo o reino. Sabe o que o rei fez? Falou: olha, se você, José, está me dizendo isso, se Deus te revelou esse sonho que eu tive, não tem ninguém melhor do que você para governar sobre mim. Já foi falado sobre isso aqui hoje, esse sentimento de indiferença pelo dia da manhã.
sente esse sentimento de indiferença pelo dia de amanhã. Deus nos deu a vida, nos deu a salvação e nos prometeu o bênção. Nós vamos caminhar com força e com coragem para avançar. Não é admissível para nós cristãos vivermos com indiferença. Tanto faz como tanto fez no dia de amanhã. Tanto faz eu estar diante do rei e falar para ele a revelação, como não falar, porque eu já estou numa pior mesmo. Isso não pode existir entre nós. Nós temos que ter postura de cristão. Amém. Surgiu uma oportunidade, o rei chamou, o chefe chamou, se apresenta, se arruma, se organiza, vai até ele, trate bem, fale o que Deus mandou falar. Sabe? Não podemos, como disse aqui o presbítero Bonner, impedir a bênção de Deus. Eu vejo que muitas vezes, e já ouvi testemunhos, Deus querendo abençoar e a pessoa com medo. Deus, a pessoa vem e promete para ela, vamos dar isso. Se eu tenho capacidade para isso, escuta, isso não é postura de crente. Eu entendo que muitas vezes o sentimento que a pessoa está trazendo com ela faz com que ela tenha medo, com que ela não se sinta confiante, que ela não tenha coragem para lutar. Mas não é isso que Deus espera, igreja. Sabe uma coisa que me marca muito? Quando Deus chamou Moisés, ele fez alguns ajustes com Moisés, e chegou um certo momento. Ele ficou bravo com Moisés, quase que matou Moisés. Já falei sobre isso aqui. Por quê? Porque se precisasse, ele levantava outra pessoa no lugar de Moisés. Moisés foi importante? Foi. Extremamente importante. É conhecido até hoje. Mas se precisasse, Deus levantaria outro. O que eu quero te dizer? Quando te surgir a oportunidade, quando te colocarem diante do rei, pegue essa oportunidade. Agradeça a Deus e pegue. Não deixe passar. Não se sinta inferiorizado. Não se lembre do seu passado. Não se lembre da sua rejeição. Não se lembre do desprezado. Deus tem as bênçãos. Não podemos impedir as bênçãos de Deus. E veja, impedimos as bênçãos com sentimentos e impedimos também as bênçãos com comportamentos. Então, isso vai ter que acabar. Vai comigo em Isaías capítulo 61. Eu disse aqui no começo do culto, e vou repetir, que a palavra de Deus é viva e eficaz. Ela é inspirada e é sagrada. Então, se ela é eficaz, e eu creio que ela é eficaz, ela pode produzir, vai produzir efeitos aqui hoje. Uma vez ministrada aqui de cima, vocês recebendo, vocês crendo aí debaixo, ela tem eficácia na vida de vocês. Porque ela tem a eficácia natural dela. Mas para ela ter eficácia na vida de vocês, vocês têm que receber. Vocês têm que crer. Porque ela continua produzindo efeitos para aqueles que querem receber o defeito. Se houver indiferença, se houver dúvida, se a pessoa não acreditar, ela não vai ter eficácia na vida da pessoa. É exatamente assim que funciona a Bíblia. É exatamente isso que nós vemos no dia a dia. Então eu vou ministrar um versículo de bênção sobre a vida de vocês. E depois nós vamos fazer uma oração aqui também, clamando a Deus pela bênção, clamando a Deus pelo milagre, clamando a Deus pelo livramento, deixando no altar todo o sentimento de tristeza, todo o sentimento de rejeição e de desprezo. Isso vai acabar. E se preparar para colher as bênçãos que eu vou ministrar agora para vocês. Lê comigo o versículo 7 do capítulo 61. Está escrito assim: em lugar da vossa vergonha, tereis dupla honra. Em lugar da afronta, exultareis na vossa parte. Aleluia. Por isso, na sua terra, possuirão o dobro e terão perpétua alegria. Essa palavra se cumpriu ou não na vida de José? Teve ou não teve dupla honra? Os sonhos que Deus deu para ele se cumpriram ou não? Mas ele nos mereceu no mesmo caminho. Você também não, porque você está aqui hoje. Só que você está aqui hoje, você já é vencedor. Uma quinta-feira em que sabíamos que o pastor José Luiz não estaria aqui, e você veio para ouvir, para adorar a Deus, já te faz mais do que vencedor, sem dúvida alguma. Então essa palavra aqui vai também se cumprir na tua vida. Eu quero então convidar você que precisa de uma oração, que precisa receber um consolo de Deus, que quer deixar todo o sentimento ruim para trás. E não há vergonha nisso. Não há vergonha nisso. É necessário entregar no altar. Altar é o lugar de entregar os problemas.
O pastor já Luiz diz: você vem, entrega no altar os seus problemas e sai sem dinheiro. É óbvio que isso é para quem crê, para quem crê no poder da oração. Se a pessoa fala assim: ah, vou lá de novo que é besteira, não vai receber. Mas veja, eu estou ministrando a palavra de Deus para a tua vida. Estou te dizendo que você vai ter dupla honra na sua terra, no lugar da sua tristeza. Então, se você quer receber uma oração, se você precisa dessa oração e tem algo para deixar no altar, vem até aqui na frente que nós vamos orar por você. Sabe, igreja, o nosso Deus continua sendo exatamente o mesmo Deus. Eu falava com o irmão aqui antes de começar o culto, que nós percebemos que muitas vezes Deus tem aquela preocupação de eu quero abençoar, mas ajustes precisam ser feitos. Jesus morreu na cruz por mim e por você. Não é possível mesmo que nós soframos porque o pai rejeitou ou porque a mãe rejeitou, ou porque o marido ou porque a mulher rejeitou. Sabe, de certo modo, como disse aqui o presbítero Lucas, isso é rejeitar Deus. Porque se você não valoriza mais a cruz, se você não valoriza mais o que Deus fez para você, se de manhã você não acorda e diz: Senhor, obrigado pela cruz, obrigado pela salvação, obrigado pelo Senhor que deu a vida. Se a pessoa acorda pensando: ah, me fizeram isso, ela está rejeitando a cruz, de certo modo, igreja. Eu não estou dizendo que a pessoa não vai ser salva, não é isso. Eu estou dizendo: há algo mais importante para pensar. Sabe? O que fizeram para você passou, fica para trás. Até quando vai viver esse sentimento? Essa indiferença, essa tristeza, essa dor no coração? Sabe? Você tem a Jesus. Nós temos
tudo da manhã que dessa sua vez. Deus, muito obrigado por mais esta noite na tua presença, de podermos sair fortalecidos da tua palavra, cheios do Espírito Santo. Te agradecemos e te louvamos, Senhor, que nós possamos ir embora debaixo da tua palavra, debaixo da tua unção, debaixo do teu poder e principalmente debaixo da tua misericórdia, meu Senhor, e que possamos chegar ao nosso lar e dizer: muito obrigado, Jesus. Jesus, muito obrigado.